Bom dia! Como vocês estão? Espero que estejam bem. Como todos os dias, essa tem sido a oração diária da titia. Que vocês estejam bem, que estejam com saúde, que estejam com bastante coragem para mais um dia de aula. Tudo bem? Vamos começar? Para a gente começar bem o nosso dia, nós temos que fazer o quê? Nós temos que falar com o Papai do Céu, pedir para que ele nos abençoe, que nos proteja, proteja nossa família, aos nossos amigos. Vamos lá? Bom dia, meu Deus querido. As aulas já vão começar. Nós queremos que o Senhor venha conosco ficar. Aqui estamos juntinhos e vamos já trabalhar. Abençoa nossa escola, aos nossos amiguinhos e ao nosso lar. Muito obrigado, meu Deus. Muito obrigado, Senhor. Não há riqueza maior que possui o seu amor. Amém. Jesus Cristo está passando por aqui. Jesus Cristo está passando por aqui. Quando ele passa, tudo se transforma. A tristeza vai, a alegria vem. Quando ele passa, tudo se transforma. Vem trazendo bênçãos para você e para mim também. Que dia feliz! Que dia abençoado! Esse é o dia que o Senhor nos deu. E vamos fazer grandes coisas, porque Ele nos permitiu. Tá bom? Vamos cantar nossa música de bom dia. Hoje nós vamos cantar a canção Se Você Está Contente, para a gente ficar bem animado. Vamos lá? Se você está contente, grite viva! Viva! Se você está contente, grite viva! Viva! Se você está contente, quer mostrar a toda a gente que você está contente, grite viva! Viva! Se você está contente, bata palma! Se você está contente, bata palmas! Se você está contente, quer mostrar a toda gente que você está contente, bata palma. Você está contente, diga bom dia, bom dia. Se você está contente, diga bom dia, bom dia. Se você está contente, quer mostrar a toda gente que você está contente, diga bom dia. Bom dia com alegria, mais um dia reunidos para nossa aula e hoje, dia 13 de maio de 2020, quarta-feira. Hoje teremos aula de português e natureza e o nosso conteúdo de português começa bem legal. Vocês estão vendo lá atrás a música que tem na lousa da titia? A nossa aula vai começar com essa música. A música do Seu Lobato. Quem aí gosta da música do Seu Lobato diz: eu fico muito feliz quando eu canto daqui e a mamãe manda o vídeo de vocês cantando de casa também. Isso alegra o meu coração, tá certo? Vamos lá. Nós vamos na página 53, ó. Na página 53 do livro de linguagem. Tinha um sítio, ia-ia-ô. E nesse sítio tinha um cachorro, ia-ia-ô. Era uau-uau-uau pra lá, era uau-uau-uau pra cá, era uau-uau-uau pra todo lado, ia-ia-ô. Seu Lobato tinha um sítio, ia-ia-ô. E no seu sítio tinha um gatinho, ia-ia-ô. Era miau, miau, miau pra cá, era miau, miau, miau pra lá, era miau, miau, miau pra todo lado, ia-ia-ô.
Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, ô. E no seu sítio tinha um pintinho, ia, ia, ô. Era piu, piu, piu pra cá, era piu, piu, piu pra lá, era piu, piu, piu pra todo lado, ia, ia, ô. E aí? Cantaram a música junto com a Chitinha? Foi bom, não foi? Que bom que vocês gostaram. Agora, vocês viram que nós vamos falar nessa página, na página 53, sobre encontros vocálicos. Vocês sabem o que é encontro vocálicos? Encontro vocálicos é o encontro de duas vogais. Ah, muito bem. E essa daqui? É a vogal I. Muito bem. Quando eu junto essa vogal com essa, forma que palavra? Ai! Quando a gente está andando, aí do nada a gente bate a perna na cadeira, ou então taca o dedo numa pedra, a gente grita, ai, ai, que dor. Isso. A gente consegue esse som quando a gente junta essas duas vogais. A, I. Quando a gente junta a vogal E com a vogal U, forma a palavra eu. Quando eu vou falar eu uso a vogal E junto com a vogal U. A, I, fica ai. E é com U, fica eu. Vocês acharam legal? Divertido? Muito bem. Quando a gente junta letras, a gente forma palavras. E quando a gente junta as vogais, também a gente forma palavras. E essas são chamadas de encontros vocálicos. Tia, mas o que é um encontro vocálico? O encontro vocálico é um encontro de duas vogais. Por isso, esse nome, vocálicos. Entenderam? Muito bem, vocês são muito espertos. Agora, nós vamos lá no livro, na página 54. E a tia vai ler para vocês o que nós vamos fazer. Aprenda as cantigas que sua professora vai ensinar. Depois, desenhe corretamente, completando as afirmativas sobre cada cantiga. A primeira cantiga é o primeiro quadrinho aqui, ó. Vamos cantar? Ai, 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 minha machadinha, ai, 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 minha machadinha. Quem te pôs a mão sabendo que és minha? Quem te pôs a mão sabendo que és minha? Tu és minha, eu também sou tua. Solta a machadinha pro meio da rua, solta a machadinha pro meio da rua. No meio da rua não é de ficar. Eu irei à roda escolher o meu par. Aí eu entrei na roda e eu não sei como se dança. Aí eu entrei na roda, dança e eu não sei como dançar. Solta a machadinha pro meio da rua. Quem é que salta pro meio da rua? Vocês vão desenhar aqui. E nesse outro espaço, quem entrou na roda não sabia. Ele não sabia o quê? Dançar. Vocês vão desenhar nesse espaço alguém dançando. E aí, gostaram das músicas que vocês aprenderam hoje? Legal, não é? E agora, nós vamos para a nossa aula de natureza. E nós continuaremos falando sobre seres vivos e elementos não vivos. Esse
é o ciclo de vida dos seres vivos. Acontece com as plantas, com os animais, com nós seres humanos. Nós nascemos, crescemos, podemos nos reproduzir, envelhecemos e morremos. Isso tudo faz parte do ciclo da vida. E também existem aqueles que não têm vida, que são os elementos não vivos, que a garrafa, a lanterna, o porta-retrato e alguns objetos que vocês têm em casa. Eles não têm vida. A tia vai mostrar as galinhas da titia no quintal, que são exemplos de seres vivos. A tia quer saber também como estão os feijões que vocês plantaram na aula passada. Eles nasceram? Vocês perceberam que para ele se desenvolver precisa de cuidados? Precisa água, que é para ele não morrer de sede. Por isso que nós falamos que os seres vivos, eles nascem, crescem, podem se reproduzir, envelhecem e morrem. Por não tiverem cuidado, eles não vão crescer. Então a gente precisa aguar, precisa colocar um pouquinho ao sol também, para que eles se desenvolvam. E agora, nós vamos lá na página 67 do nosso livro de Natureza e Sociedade. E vamos recortar de jornais ou revistas seres vivos que fazem parte da nossa rotina. Quais são os seres vivos que fazem parte da rotina de vocês? Gato, cachorro, galinha, vaca, porco. Vocês vão recortar e colar nesse espaço aqui. Depois que vocês fizerem essa atividade, nós vamos lá na página 69. Nós vamos ver sobre os elementos não vivos, que são aqueles que a tia falou, que eles não nascem, eles não crescem, eles não reproduzem, nem envelhecem e nem morrem. Eles não têm vida. Eles são só objetos. Entenderam a diferença? Olha aqui os objetos não vivos: pirulito, liquidificador, carro, a bola, o celular, a água, a pedra, o livro e o lápis. Todos esses elementos não têm vida. Classifiquem aí na casa de vocês os elementos que não têm vida e mandem para a titia. A titia quer acompanhar essa atividade de vocês, viu? Mandem mensagem no WhatsApp. Eu amo receber as mensagens de vocês. E outra coisa, lembrando que essas atividades que vocês enviam para mim contam como presença no diário de vocês. Se vocês não as enviarem, não tem como eu colocar presença. Porque só assim eu saberei que vocês estão fazendo as atividades. Tá certo? Tchau! Bom dia! Que Deus abençoe vocês e até amanhã!